O segredo é sermos iguais a nós próprios, é acreditarmos todos os dias, é fazermos mais e melhor, é tentarmos fazer a melhor revista das marcas e tentar elogiar tudo o bom que se faz neste país, nas marcas, nas empresas, os pequenos empreendedores aos grandes profissionais. Todos os anos, há 9 anos que criamos estes prémios, começámos pequeninos. Eu lembro que no primeiro evento não tivemos nem 200 pessoas, hoje tivemos aqui 1000 pessoas no Convento de Beato. E vamos continuar, não sei até onde. Eu acho que resultou muito bem. Ultrapassámos os 1000 convidados pela primeira vez. Acho que toda a gente teve de sair daqui com uma experiência fantástica. Foi engraçado quebrar este gelo há cerca de 8 anos e crescer sustentadamente e hoje estar aqui, de alguma forma, testemunhar em nome desta grande empresa que se chama Polícia de Segurança Pública esta distinção. É uma importância grande, não é? Ser reconhecido pelos pares como marketeer do ano e obviamente algo que atribuo obviamente àquilo que fiz durante este ano, mas também a todo o trabalho da equipa. Podemos esperar cada vez melhor. Tivemos aqui realmente muita gente ficou surpreendida com o facto de realmente isto nós de ano para ano fazermos coisas novas e conseguimos fazer. Mas esse também é o segredo dos próprios marketeers.